mulher sabe o que ela quer de verdade. Quer respeito, quer direito e igualdade. Quer dignidade, tá na rua à vontade. A mulher não é menos que o homem porque não tem pau. No espaço público, esse da cidade, homens e mulheres situam-se nas duas extremidades da escala de valores. Opõe-se como a noite e o dia. Investido de uma função oficial, o homem público desempenha um papel importante e reconhecido. Mais ou menos célebre, ele participa do poder. Depravada, debochada, lúbrica, venal, a mulher pública é fácil, mulher comum, que pertence a todos. O homem público, sujeito eminente da cidade, deve encarnar a honra e a virtude. A mulher pública constitui a vergonha, a parte escondida, simulada, vil objeto, território de passagem, sem individualidade própria. Por que essa dissimetria das palavras e das imagens? O nosso objetivo é justamente... Vocês me dão licença, é um minutinho só, por favor. As mulheres circulam pelo espaço público desempenhando funções mundanas e domésticas, mas os homens é que são... Mas os homens é que são, na verdade, os senhores do privado, em especial da família, instância fundamental... Instância cristal da sociedade civil que eles governam e representam, dispostos a delegar às mulheres... A delegar às mulheres somente a gestão do cotidiano. Uma mulher na intimidade do seu quarto pode escrever... Pode escrever um livro ou um artigo de jornal que a introduzirá no espaço público. É por isso que a pintura, assim como a escritura... A pintura, assim como a escritura, foi uma das primeiras conquistas femininas e uma das que causou mais forte resistência. Em suma, existem muitos meios de se tornar uma mulher pública com a condição de dar a essa expressão uma certa extensão. Porque as mulheres que conquistaram a igualdade civil, a instrução, a condição de assalariadas, certas formas da criação artística, o esporte de alto nível, etc., têm tanta dificuldade de chegar aos comandos da cidade, tanto econômicos como políticos. Indignadas, cerca de 20 mães com sobrenomes colunáveis como Gasparian, Vidigal, Pinhatari, Flecha de Lima, se juntam para fundar o GATB, Grupo Antiterrorismo de Babás. A ideia é proteger-se da petulância das funcionárias, dar dicas sobre o que fazer no caso de abuso de direitos e trocar e-mails sobre cabeleireiros, temporadas de esqui em Aspen e veraneios no litoral norte. Hoje o Grupo Antiterrorismo agrega por volta de 100 mulheres que disparam e-mails diariamente. No campo assunto estão frases como... É necessário pagar feriado? E exclamações em inglês. Help! Cachorro. Melhor amigo do homem. Cadela. Puta. Touro. Homem forte. Vaca. Puta. Vadio. Que não faz nada. Vadia. Puta. Homem dado. Afável, de bom trato. Mulher dada. Puta. Atirado. Disponível, impetuoso. Atirada. Puta. Atrevido. Ousado, petulante. Atrevida. Puta. Ambicioso. Visionário, enérgico. Ambicioso. Puta. Um qualquer. Claro, Beltrano. Uma qualquer. Puta. Puto. Nervoso. Irritado. Puta. Puta. 1 Coríntios, capítulos 11 e 14. O Senhor de todo homem é Cristo. O Senhor da mulher é o homem. O Senhor de Cristo é Deus. O Senhor de todo homem é Cristo, a mulher é o homem. Cristo é Deus, Cristo é Deus, Cristo é Deus, Cristo é Deus. Ficou claro, gente? Não senti firmeza, não. Vamos de novo. O Senhor...